Manhã na Rio. Entrevista. Amanhã, dia 3 de abril, a assistente social Márcia Torres lança o livro intitulado Oito Histórias de Saudade para Ressignificar o Luto, no prédio vertical do crematório e cemitério da penitência. O enredo é composto por relatos de superação ao luto. E agora vamos conversar então com a escritora e assistente social, a autora, a Márcia Torres. Márcia, muito bom dia, seja bem-vinda à Rádio Rio de Janeiro e ao programa Manhã na Rio, tudo bem com você? Oi, bom dia, Cláudio, bom dia a todos os ouvintes. E tá tudo bem, sim, e gratidão aí por todo o apoio que vocês sempre me dão por causa desse assunto, né, nessa causa. Muito bem, e parabéns aí pela sensibilidade, pelo seu amor em poder tentar ajudar as pessoas que ficam, né, nesse momento de muita dor e muito sofrimento, né? É verdade. Márcia, conta um pouco pra gente de como surgiu a ideia de elaborar esse livro. Bom, o meu grupo, né, que eu fundei aqui no Rio, Amigos Solidários na Dor do Luto RJ, ele vai fazer 8 anos, e nesses 8 anos, Cláudio, eu atendi muitas pessoas, né, todos os tipos de perda que a gente pode imaginar e nem imaginar, e aí eu fui amadurecendo isso na minha cabeça. As pessoas se sentem muito bem quando elas trocam experiências, e aí eu pensei, por que não colocar isso num livro para as pessoas que não estão no grupo, que estão em outros lugares ou que estão procurando ajuda, leem e se identifiquem também com algumas histórias. Aí eu comecei a colher alguns depoimentos, recebi bastante de algumas pessoas, né, que eu atendia, que são só pessoas que passaram pelo grupo. Eu já tinha escrito alguma coisa também, né, do meu próprio punho, e aí eu selecionei 8, né? E dessas 8, eu fiz o livro, escrevi o livro. E aí, nesse livro, as pessoas compartilham, né, as emoções, os sentimentos, tudo aquilo que é provocado pela dor, né, a tristeza. Então, cada história é relatada de uma forma que eu compartilho ali na história, no capítulo, sobre essas questões que elas também levam. Então, não é um livro só para você ler o depoimento das pessoas. Você lê o depoimento, a história real, mas você entende muitas coisas que acontecem no luto, entendeu? No processo. Sim. Agora, Márcia, como é que foi esse processo para você selecionar essas histórias que acabaram entrando para o livro? Bom, eram muitas. Então, eu fui nas histórias que eu me sensibilizei de uma forma diferente, né? Que eu tenha me sensibilizado mais. Foram formas diferentes. E aí, foi desse jeito. Tem relato de viúva, tem relato... Eu tentei, né, pegar isso tudo de cada um para as pessoas entenderem. Peguei de viúva, peguei de mãe que perdeu filho, pai, filha que perdeu pai, filha que perdeu mãe... eu mesma, que sou o capítulo 8, eu tive 12 perdas na minha vida e eu falo sobre elas, né, de amigo, de pai, enfim, é dessa forma que eu fiz a escolha, porque se eu fosse escolher muito, eu tenho material para fazer mais uns 50 livros. Muito bem. Márcia, qual a importância da família na hora de superar o luto, hein? Olha, Cláudia, a primeira coisa que eu vou falar sobre luto é que as pessoas usam muito essa palavra superação. E no luto não há superação. Eu aprendi nesse tempo todo que não há essa superação. A gente fala essa palavra superar, eu já falei isso há 10 anos atrás. Ah, vai superar. Não é superação. A pessoa vai ressignificar, vai se adaptar a uma nova vida. Então, a gente procura, né, falar isso para as pessoas. Não é superar. E as pessoas se ofendem algumas. Não, não é superar, não vou superar nunca. E realmente não vai superar nunca. E aí... Ai, desculpa, Cláudia. Você me fez uma pergunta e eu fui explicar da superação. A importância da família, desculpa. Claro. A importância da família é o apoio, é estar unida. A família precisa ter essa união no momento da perda para eles mesmos se fortalecerem para passar pelo processo. Às vezes a família, o pai que perdeu o filho, o casal se esconde um do outro para chorar.
o casal, um vê o outro mais tranquilo, fala assim, não, hoje ele está bem, então não vou chorar na frente dele. Isso é muito ruim. O ideal é que chorem juntos, compartilhem ali a mesma dor, porque eles sabem o que eles estão passando. Então eu sempre falo, junto, fica junto, apoia, escuta, escutar é o melhor, deixa falar várias vezes a mesma coisa, porque a gente que perde tem a necessidade de repetir a história, né? Então a família é muito importante, e muito amor, né? Uhum. Márcia, ser fiel aos seus sentimentos é a melhor opção nesses casos e por quê? Olha, na verdade, a fidelidade é uma coisa que nós todos tentamos ter, né? As pessoas, eu sou fiel a isso, eu sou fiel àquilo. Eu acho que a fidelidade nessa hora faz uma diferença, porque é dela que vai vir o apoio, mais amor, compreensão. Então, a fidelidade para mim é muito importante nessas horas também. Você percebe quais são os seus amigos fiéis, porque às vezes eles somem, né? Eles esquecem, não, eles fogem de você, porque eles não sabem nem o que fazer e nem o que falar. Uhum. Eu gostaria, Márcia, que você renovasse então o convite aos nossos ouvintes nesta sua participação do lançamento então do livro 8 Histórias de Saudade para Ressignificar o Luto. Vai ser no prédio vertical do crematório e cemitério da penitência. Passa o endereço para os ouvintes. Por favor, fique à vontade. Faça o convite. Muito obrigada. Então, como o Cláudio já falou, o lançamento é amanhã, 13/4, às 11 horas, lá no Crematório Cemitério, né, vertical, na rua Monsenhor Manuel Gomes, 307, ali no bairro do Caju. Eu tenho uma parceria com eles, nós somos parceiros, porque lá eu também coordeno uma campanha que tem lá, que se chama A Vida Não Para, que é um grupo também de ajuda. Nós nos encontramos para discutir temas em relação ao luto. Então, as nossas reuniões são temáticas, de 15 em 15 dias, às quartas, de 10 às 12. Eu posso passar o telefone do crematório, para quem tiver alguma dúvida, que é o 2580-6489, e o meu para quem quiser entrar em contato, que é o 998-23-4770. E uma última coisinha que eu queria falar, Cláudia, Não se esqueça que o horário é a partir das 11 da manhã, né, Márcia? É, a partir das 11. 11 da manhã. A partir das 11, uhum. Tá? Eu gostaria de falar que o que eu passo lá para os leitores no meu livro, eu e as pessoas, é que a gente pode transmutar e transformar dor em amor, em saudade, que é possível. Muito bem, só para lembrar, o crematório vertical do Cemitério da Penitência fica na rua Monsenhor Manuel Gomes, 307, ali no Caju. Isso. São 8 histórias de saudade, da assistente social pioneira no apoio em grupos de luto no Rio de Janeiro, que traz esses relatos aí como exemplos para as famílias, né, Márcia? Isso. Nesse momento. As famílias caminharem. Porque a vida continua para quem fica e a gente sabe que a saudade é grande. Sim. Quando a pessoa morre, a gente foca muito na morte. E eu falo isso também. Não é só a morte. A pessoa, ela deixou um legado. Então, o capítulo dela não se resume só à morte, né? Ela teve algumas coisas, né? Muitas coisas. Ela teve uma vida. Algumas coisas ela deixou mais fortes. Então, são lembranças, né? É muita saudade. A saudade não acaba nunca. É amenizada a dor, mas a saudade não acaba nunca. Então. Uhum. Ô, Márcia, você gostaria de compartilhar um telefone ou um site? Se você quiser também, fique à vontade. Tá, então. Tem o site do crematório, né? Que é Crematório e Cemitério da Penitência. Tem nas minhas redes sociais, em todas as redes sociais, eu tenho Amigos Solidários na Dor do Luto. O meu livro está sendo vendido lá pelo Facebook, daqui a pouco vai estar no Amazon e em outras livrarias aqui do Rio, que eu estou já pretendendo, estou em contato com eles. Então eu espero todos lá amanhã para dividir isso, verem que o cemitério não é um lugar ruim, a gente tem que quebrar esse tabu, por isso que eu também propus isso, eles aceitaram a ideia de a gente lançar o livro lá, porque as pessoas não querem falar e a gente é finito,
E as pessoas não querem. A gente esconde isso, né? A nossa finitude. Então, as pessoas, ai, não gosto de ir no cemitério, não gosto de enterro, e a gente tem que quebrar isso, né, Cláudio? Ok, Márcia. Márcia Torres, bom lançamento, bom final de semana. E obrigado aí, por você compartilhar aqui com a gente, o lançamento do seu livro, tá legal? Muito obrigada a vocês aí, uma boa manhã aí e excelente programa, tá bom? Obrigado, Márcia. 8h50, tchau, tchau.